Renan. Biritinho na pegada, Renan. Biritinho na pegada, domingão, viu? Deixa ele fazer uma presinha aí, que ele tá saindo de muda aí. É Biritinho, viu? Vai pro grupo Criadores do Nordeste, pro canal de Vaniele. Vai pro meu amigo Aldo, vai pra Renan. Olha aí, Biritinho na pegada, hoje domingão. Dia 26/7/2020. Vai pro meu amigo Aldo, Neguinho Cibiteiro, Pinto, Ricardo, Dão, Marco César, Vaniele, os dois Tony, Daci. Vai pra todo mundo aí do grupo Criadores do Nordeste, valeu.